não me apaixonasse por você, eu saberia doce para os novos lábios. O homem procurou as ilhas, mas a terra visto em você. O som que eu ouço são as gírias do seu vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu mal-estar azul. Estranho é pensar que o bairro das laranjeiras satisfeito sorri. Quando chego ali e entro no elevador, aperto 12 que é o seu andar. Não vejo a hora de te encontrar. Continuar aquela conversa que não terminamos ontem. Ficou pra hoje. Aperto o que é o seu andar. Não vejo a hora de